Olha, a gente vê desde o final do século passado que as mulheres estão assumindo, conquistando o seu lugar na sociedade. Não é a favor dos homens, é uma luta muito bonita. Numa sociedade que é machista, patriarcal, violenta, que oprime especialmente as mulheres, os pobres, os trabalhadores. Isso tem que continuar, inclusive, no gesto do voto. Dia 7 de outubro, capricha na sua escolha. 50 prefeitos, 50 vereadores, é 100% consciente, voto consequente. Agora, 50, 7, 6, 9, na sayonara, significa um voto contra a violência. Voto na afirmação da mulher, um voto em quem não quer ser uma doce gueixa, esse nome lindo, que aceita qualquer dominação patriarcal. É um voto de libertação. Vota sayonara, que